quantidade máxima de roupa. Tem bastante roupa colorida. Foi muito forte, joga um pouco de água pra fora. E agora tá com a tampa fechada. Mas quando fecha a tampa, dá pra ver muito pouco. Fez 2 anos de uso. Ele lava praticamente só tapete que eu lavo nele. O resto eu lavo na máquina. Não deu vazamento, não deu nada. Superou a expectativa. A única coisa que decepciona assim é o filtro dele. O filtro dele não é uma coisa de nada. Não filtra absolutamente nada. Acabou o processo muito sujo, agora ele vai entrar de molho no processo jeans, fazer um molho de 7 minutos agora, depois vai fazer outra agitação, mais um molho de 7, se não me engano um minuto de agitação num enxágue aqui. Agora ele entrou aqui. E é isso daí.